principalmente anterior, tentando entender a visão de muitos especialistas sobre uma possibilidade, inclusive, trazendo, né, uma possibilidade de uma leitura um pouco mais dovish no próximo comunicado do Copom em relação à taxa de juros. Mas eu queria aí, de fato, aqui trazer uma pergunta para você. Este cenário, ou pelo menos essa expectativa de deflação, a gente tem visto nos últimos dias trazendo, acho que um apetite maior, inclusive até para o nosso mercado. Bolsa manteve ali, pelo menos os últimos 4 dias em alta, e a gente tem visto que acho que o cenário macro está sendo um pouco mais favorável a esses ativos de risco, principalmente aqui num curto prazo. Queria entender um pouquinho da sua visão também, né? Fazendo um pouco dessa análise do cenário econômico, com essas perspectivas, inclusive. Principalmente para a nossa bolsa. Claro. Eu acho que é uma combinação, né, do cenário benigno lá fora e um pouco melhor aqui também, né? Acho que houve uma diminuição da percepção de risco, acho que tanto no fiscal, né, que tem gerado aí resultados um pouco melhores, apesar de a gente ainda achar que existem riscos bastante importantes aí mais para o médio prazo, vamos dizer assim, né? Mas por outro lado, os índices de inflação aqui também, né, têm convergido aí para um patamar menor, né, do que se previa, né? Então aí muita gente aí já revendo previsões aí para esse ano na casa de 5, né? E esse dado de hoje, acho que ele corrobora isso, até acentua um pouco isso, e aí fica essa discussão de que realmente há um espaço, se criou um espaço para realmente haver uma redução dos juros, né? E aí a questão hoje que se discute é quando que esse processo ele se iniciaria, né? Muita gente acha que pode ser ainda nesse, no, acho que provavelmente no terceiro trimestre, ou no quarto trimestre, enfim, né? E qual a magnitude que isso se estenderia ao longo dos próximos anos, vamos dizer assim, né? Então acho que esse cenário mais benigno internamente, né? E esse realmente esse dado do PIB também que saiu semana passada, né, com o agro muito forte e fazendo com que boa parte das casas revisse, né, o crescimento para o Brasil esse ano aí da casa de meio a 1%, mas agora estamos falando aí na casa de 1,5 a 2, né, basicamente o mercado tem convergido aí para esse número, né? Então acho que esses dois dados internos, né, acho que combinados lá com a melhora de cenário nos Estados Unidos também, né, vendo lá dados de inflação um pouco melhores e uma possibilidade de que o Fed vá fazer apenas mais um aumento de juros e que provavelmente deve parar, né? Acho que essa combinação de fatores é que trouxe esse ambiente melhor, né? E aí uma calmaria maior também no, né, no dólar, né? Os juros futuros aí caindo, né, mais de 1 ponto aí a curva na última semana, enfim. E isso, claro, é um cenário melhor para a Bolsa e a Bolsa reagiu também, né? Saindo aí da casa de 100, 105 mil que estava uns 2 meses atrás e já estamos aí nos 115 mil, né? Maravilha, Glaucio, você trouxe aí no começo da sua fala uma preocupação ou você falou assim, um risco num médio prazo, né? Que no curto não, mas num médio vocês ainda estão enxergando diante de alguns fatores. Fiquei na curiosidade de entender quais são esses riscos, na verdade, aí num médio prazo que vocês continuam olhando ali com um pouco mais de atenção. Acho que a questão fiscal ainda é uma questão que preocupa muito, dado todas as medidas que foram anunciadas pelo governo do PT nesses quase 6 meses, né? Então, são todas elas, basicamente todas elas, aumentando os gastos, né? E a gente vê, a gente acha que assim, a trajetória, né, de uma dívida declinante, ela envolveria, claro, corte de gastos, não aumento de gastos, né? Então, eu acho que eles estão realmente confiando muito de que eles vão ou diminuir as isenções e eventualmente aumentar outros impostos ou alíquotas, enfim, né? Então, esse é um ajuste que para a gente tem um risco grande, né? Acho que, claro, o arcabouço fiscal ele trouxe algo mais benigno no sentido de que a dívida não vai explodir, mas a gente não tem a gente não tem certeza de nada, né? Essas restrições que eles colocarem, as punições, caso a regra não seja cumprida, elas são muito frágeis, né? Na nossa opinião. Então é por conta disso que a gente vê muito risco ainda de que a situação do fiscal ainda seja muito cuidado, né?
E a gente gostaria de ver algo mais na linha de redução de despesas, que é uma coisa que a gente não viu até agora.